Em 1975, no interior da Inglaterra, havia uma fazenda chamada Ashdown, que existia solitária no campo, encharcado pelas constantes chuvas de novembro. O céu, sempre cinzento, pesava sobre a propriedade, como uma promessa silenciosa de algo terrível. A família Reed vivia ali havia gerações. William e Margaret Reed eram camponeses de vida simples, dedicados à terra e aos animais. Sua única filha, Eleanor, de 12 anos, crescia entre as colinas e os bosques próximos, uma criança curiosa e reservada, apaixonada por tocar seu piano, algo que, particularmente, seus pais amavam ouvir. Após um dia especialmente chuvoso, Eleanor vagava pelo campo encharcado, sentindo a umidade fria em suas roupas. A chuva havia acabado de cessar, deixando no ar um cheiro forte de terra molhada e folhas em decomposição. O vento passava entre as árvores retorcidas, fazendo-as balançar como sombras inquietas sob o céu nublado. Foi então que algo chamou sua atenção. Entre a lama e os restos apodrecidos da vegetação, encontrava-se uma pedra escura, com símbolos e desenhos que lembravam runas de uma antiga mitologia há muito cultuada. Ela tinha um formato irregular, mas uma superfície surpreendentemente lisa. Sua cor era um negrume tão intenso que parecia devorar a pouca luz ao redor, como um fragmento de escuridão, arrancado da própria noite. Um arrepio percorreu sua espinha quando seus dedos tocaram a pedra. Ela não era fria, como esperava. Pelo contrário, havia nela um calor sutil, pulsante, como se estivesse viva. No mesmo instante, um sussurro fraco e indistinto resvalou em seus ouvidos, tão suave que Eleanor não pôde discernir se era o vento ou algo mais. Seu primeiro instinto foi soltar a pedra e recuar, mas uma curiosidade inexplicável a manteve ali, imóvel, segurando-a com força. Seus olhos fixaram-se na superfície negra e polida, e por um breve segundo, teve a estranha sensação de que algo dentro dela se movia, como sombras girando no interior de um poço sem fundo. Sem pensar duas vezes, Eleanor guardou a pedra no bolso do casaco e apressou o passo de volta para casa. Ao chegar, subiu as escadas sem fazer barulho, evitando até mesmo olhar para os cantos escuros do corredor. Seu coração martelava no peito, não de medo, mas de uma inquietação indefinível. No silêncio do quarto, abriu sua pequena caixa de madeira, onde escondia seus segredos. Cartas amareladas, fitas desbotadas, pequenos objetos que só tinham significado para ela. Com cuidado, colocou a pedra dentro, fechando a tampa com um estalo suave. Por um instante, ficou parada, observando a caixa fechada, sentindo uma estranha sensação no ar. A casa estava em silêncio, exceto pelo som da chuva fraca batendo na janela. E então, bem ao pé de seu ouvido, veio o sussurro outra vez. Dessa vez, Eleanor teve certeza de que não era o vento. Nos dias seguintes, as chuvas tornaram-se mais intensas. O céu parecia eternamente encoberto, e a tempestade rugia sem descanso, como se algo antigo e furioso estivesse despertando com cada gota d'água que caía. A casa mergulhava em uma penumbra úmida, e o frio parecia se infiltrar nas paredes, tornando tudo opressor. A cada noite, Eleanor afundava em sonhos que não eram seus, visões de coisas antigas e impossíveis. Via cidades jamais vistas submersas, com ruas cheias de corpos que se estendiam até onde os olhos não podiam mais alcançar. Estruturas retorcidas erguiam-se em ângulos que pareciam desafiar a lógica. No fundo desses abismos, algo se movia. Seres disformes e colossais deslizavam sob oceanos sem nome, seus corpos imensos ondulando na escuridão, olhos como luas mortas, observando de longe. Ela acordava suando, com o coração disparado e a respiração ofegante, mas sem nunca se lembrar completamente do que havia visto.
Apenas uma sensação persistia. Algo a chamava. E então, vieram as palavras. No início, eram apenas murmúrios, entre o sono. Mas durante as noites, Eleanor começou a falar, enquanto dormia. Sua voz soando estranha, diferente. As palavras que escapavam de seus lábios não pertenciam a nenhum idioma que conhecesse. Eram guturais, profundas, cheias de grunhidos assombrosos, como se a própria noite gritasse segredos através dela. Ela não contou a ninguém, mas a cada manhã, ao despertar, sentia a pedra dentro da caixa e jurava que ela estava mais quente. Lá fora, a tempestade se mostrava cada vez mais forte. Entre os dias normais dos Reed, ao amanhecer, alguns animais eram encontrados mortos, seus corpos ressecados, como se a vida tivesse sido drenada deles, os olhos arregalados em um terror silencioso e vazio. E então outros animais da fazenda começaram a morrer, de maneiras cada vez mais estranhas e inexplicáveis. William tentava justificar com alguma doença desconhecida, mas algo dentro dele sabia que não era isso. Havia algo ali, algo sombrio, que se escondia nas sombras da fazenda. Em uma noite, Margaret acordou ao som de Eleanor gritando. Era um grito tenebroso, que ecoava nas paredes do quarto, como se viesse de um lugar distante. Ela se levantou lentamente, o coração disparado, e ao se aproximar da cama, viu a garota sentada em posição ereta, os olhos arregalados e fixos em algo sobre o lençol. Era a pedra, imóvel, mas que parecia emanar uma presença estranha, como se estivesse viva. O quarto estava mais frio do que o normal, e o ar pesado, impregnado com um cheiro salgado e pútrido, como o de mares distantes e águas podres. Margaret prendeu a respiração, tentando entender o que estava acontecendo. Eles estão vindo, mamãe. A voz de Eleanor era quase um sussurro, mas o tom era claro e estranho, como se fosse uma verdade incontestável. Margaret sentiu um calafrio percorrer sua espinha. Ela se abaixou, tocando levemente o ombro da filha, mas Eleanor não se mexeu. Os olhos da menina continuavam fixos na pedra, sem piscar, como se visse algo além do mundo visível. Algo terrível estava prestes a acontecer, e ela sabia disso. Sabia com uma certeza horrível. Desesperada, Margaret agarrou a pedra e correu em direção ao campo, deixando Eleanor aos cuidados de William. A lama tragava seus pés. A chuva parecia cair mais pesada. Com um grito, lançou a pedra dentro de um velho poço abandonado, esperando que aquilo bastasse para encerrar o pesadelo. O silêncio foi imediato. A chuva cessou, o vento parou, e a fazenda mergulhou em uma quietude opressiva. O ar parecia denso, como se algo invisível esperasse, atento, nas sombras. Cada som parecia perdido, engolido pela calma inquietante que tomava conta do lugar. Quando Margaret voltou para casa, notou que, sob a porta, escorria uma água preta. Mesmo tremendo de medo, abriu a porta e se deparou com seu esposo, William, com o corpo todo retorcido. Seus braços e pernas estavam virados de forma não natural, e sua cabeça tinha um buraco por onde se podia ver o outro lado da sala. Desesperada e tomada por uma dor profunda ao ver seu esposo naquele estado, sem entender nada, sua mente voltou-se imediatamente para sua filha, Eleanor. Correndo em direção à escada, subiu o mais rápido que pôde para encontrá-la. Ao adentrar no quarto de Eleanor, viu-a em uma pose estranha e surreal. A cena a paralisou por um momento. Seus olhos arregalados de medo. Era como se o corpo de sua filha estivesse submerso no mar, mas sem água. Os olhos vazios e vidrados, como se algo dentro dela tivesse partido junto com a pedra. Margaret sentiu um aperto no peito, um pavor gelado se espalhando por seu corpo. Ela se aproximou, lentamente, temendo tocá-la, temendo que sua filha estivesse além de seu alcance.
Mas o amor de mãe foi maior, e Margaret a acolheu em seus braços, rezando e implorando para que aquele mal deixasse sua família em paz. Os dias foram passando, e durante semanas, Margaret foi se afundando na perda de seu esposo, William. Uma depressão profunda tomou conta dela, deixando-a aprisionada nas lembranças daquele dia. Aos poucos, foi deixando de lado seu bem mais precioso, Eleanor. A menina, antes cheia de vida, começou a se tornar uma sombra, um eco distante da criança que Margaret conhecia. Seus olhos, outrora brilhantes, estavam agora vazios, como se uma parte dela tivesse sido arrancada. Sua voz, uma vez doce, raramente quebrava o silêncio que pairava sobre a casa. Margaret tentava se apegar a ela, mas a dor da perda de William ainda a paralisava, tornando-a incapaz de agir como mãe. Eleanor passava os dias em silêncio, afastada, enquanto sua mãe se afundava cada vez mais em sua solidão. Ela não sabia mais como amar, como cuidar. Tudo era um completo vazio. Numa manhã fria, um desespero lúcido tomou conta de Margaret mais uma vez, quando percebeu que sua filha havia desaparecido. Não havia sinais, nem indícios de que ela tivesse saído de casa. O quarto de Eleanor estava impecavelmente arrumado, como se ela nunca tivesse estado ali. As roupas, os brinquedos, tudo permanecia no lugar, mas a presença de sua filha, essa havia desaparecido. Margaret correu pela casa, chamando por ela, sua voz quebrada pelo pânico. Mas nada. O silêncio, denso e sufocante, tomava conta da casa. Sua mente, já atormentada pela perda de William, agora se via consumida por uma dor inimaginável. Margaret não tinha mais propósito para viver. Sentou-se em sua poltrona na varanda e simplesmente deixou o tempo e a morte a consumirem. Após esse acontecimento, a fazenda Ashdown caiu em completo silêncio, como se uma sombra tivesse se apossado de suas paredes. Os campos, outrora férteis e vivos, foram lentamente engolidos pelo mato, como se a própria terra quisesse apagar qualquer vestígio do que ali existira. A casa, que antes se erguia orgulhosa no campo, agora parecia um esqueleto vazio, com janelas quebradas que olhavam para o nada, como olhos sem vida. Aos poucos, Ashdown caiu no esquecimento, sua história sendo consumida pelo tempo, como um conto que ninguém ousava contar. Mas, nas noites em que a chuva retorna, quando o vento se levanta e sussurra entre as árvores retorcidas, algo sinistro desperta nas profundezas da terra. Aqueles que se atrevem a passar pela região juram ouvir sons perturbadores, ecos de agonia e dor, como se algo se dilacerasse, carne sendo rasgada, ossos quebrados, emergindo das entranhas da terra, ecoando pelos campos e se infiltrando nas sombras da floresta. Esse som, de uma dor vazia e eterna, parecia carregar em si uma promessa sombria, como se quem a ouvisse soubesse que algo maligno ainda habitava aquele lugar, algo disforme, deixado para trás, esperando e observando pacientemente.